Saudações, delícias, sejam muito bem-vindos a mais um Meia Lua Play aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre e hoje eu trago para vocês o beta fechado de Dragon Ball Fighters, meus queridos. É isso aí, vamos conferir esse jogo de luta que tá todo mundo ansioso para poder jogar, galera. Vamos lá, sem enrolar, vamos lá! Muito bem, meus amigos, estamos aqui para escolher uma das salas que iremos entrar para batalhar nesse jogo de luta maravilhoso. Vamos lá, entrar nessa sala número 2 aqui que tá um pouco mais vazia do que a primeira, né? Vamos ver aqui. Ó, estamos aí com o nosso querido personagem aqui, só pra poder dar uma contextualizada pra vocês sobre o que tá acontecendo aqui. Os modos de jogo que estão liberados, por ser um beta fechado, é o modo replay, né? A gente tem os replayzinhos ali que podem ser vistos ali no fundo, e o modo arena, basicamente é isso. E eu vou mostrar pra vocês alguns detalhes aqui do game, ó. Tem vários personagens, esses bonequinhos aqui, esses avatares aqui, são vários jogadores, ó, que estão conectados no game mesmo, ó. A gente vem aqui nesse carinha aqui, ó, a gente pode entrar na arena pra poder batalhar contra a galera. E a gente pode selecionar a nossa equipe, meus amigos. Eu tenho algumas equipes aqui já pré-definidas. As três primeiras aqui eu dei uma modificada. Então, para começarmos, meus queridos, aqui que eu vou mostrar pra vocês outros personagens, não somente de uma equipe específica. Então vamos lá, vou começar com Goku, Vegeta e Gohan, meus queridos. Vamos lá. Muito bem, meus amigos. Encontramos aqui um jogador na nossa querida arena. Vamos enfrentá-lo agora. Ele tá jogando com Piccolo, Gohan e Frieza. Vamos lá dar uma conferida aqui, meus amigos. Eu joguei um pouquinho do beta quando ele foi lançado, tá? Porque ele tá sendo liberado em períodos aí. E, cara, eu me acostumei um pouquinho só com o jogo, porque tem muita coisa assim. Apesar das mecânicas serem simples, né? Cara, não é muito difícil realmente de aprender, mas tem muita coisinha que você tem que se lembrar na hora do combate. O negócio é muito rápido, é muito dinâmico, cara. Então, assim... Eu sou o Goku, o Super Saiyajin. Cara, é muito foda essas entradas. Graças a Deus o cara não pulou, porque tem muita gente que costuma ficar pulando essas entradas, que eu acho muito foda, velho. Vamos lá, meus queridos, vem cá! Vem, Piccolo! Cacete, então toma! Opa, opa, pera, pera, aqui, ó. Deixa eu... Então toma um poderzinho na sua cara aí, ó. Então toma, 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 puta, caralho, nossa senhora! Piccolo! Ai! Ó, pera aí. Caralho. Ah, garoto, toma um Kamehameha no seu ânus verde. Ai, ai. Ui, garoto. Ah. Aí, ó, troquei pro Vegeta, galera. Nossa, cara, tem como trocar o personagem no meio da batalha, cara. Isso é muito foda. Toma. Nossa, demos junto aqui. Ah! Opa. Ah, ah, ah. Toma. Ai, caralho. Tem hora que eu tenho que concentrar aqui muito aqui, porque o negócio pega, gente. Ai. Ai, caralho. Meu Deus do céu! Cara, agora que eu reparei que a roupa do Vegeta tá diferente. O cara joga bem. Ai, morreu. Ah, caralho! Beleza, vamos lá, meus amigos. Vamos lá, vamos lá. Esse cara joga bem, rapaz. Cacete, destruiu a Terra de novo, hein? Como sempre, né? Agora é minha vez. Toma! Toma. Ai, caralho. Nossa senhora. Nossa, eu tentei trocar de personagem, mas não deu. Meu Deus do céu, ele encaixou combos. Uh-oh. Nossa, pegou atrás, caraca. Nossa, velho, esse cara realmente joga bem. Ele já tá mais acostumado, já deve tá jogando bastante o Veto aí, né, filha da puta. Vamos lá. Ah,
Ai, caraca! Ai, gente, eu tô tomando muito aqui. Toma! Ai, ai! Nossa, voltou, rapaz do céu, gente! Você é o primeiro que conseguiu me dar trabalho depois do meu pai. Oh, oh, Freeza! Muito foda, cara. Vamos lá, próxima batalha, meus amigos! Vamos aqui para mais uma partidinha, meus amigos. Agora eu estou com Gohan, Cell e Freeza, enquanto meu oponente está com Kuririn, Trunks e Goran. Jiren the Killer. Jiren do Dragon Ball Super, né, cara? Da nova saga que tá rolando do Torneio do Poder. Vamos lá, meus amigos. Ah! Super Saiyajin 2, maldito. Ah, ele pulou, gente. Por que que você pula? Toma. Toma. Toma, caralho, não é cacete. Vamos recuperar o Ki. Ai, ai, tomei na cara. Droga, peraí. Toma, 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 cacete. Pera. A gente vai em cima assim, ó. A gente vai em cima assim, ó. Toma, toma, ó. Toma, Kamehameha. Ai, caralho, defendeu. Pera, pera. Vem cá, vem cá. Não foge, não. Não, caralho. Pô! Caralho, troca de personagem. Obrigado. Então toma, filha da mãe, que é Freeza na sua cara! Ei, Kuririn, você vai morrer pro Freeza de novo? Vai! Então vai tomar de novo na sua cara, toma aí, ó. Olha, não morreu não, ó. Tá fortão ele agora, hein? Ai! Que isso? Ai, ai, ai. Toma, rapá. Como assim? Caralho. De novo. Delícia. Ah, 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 Kuririn. Toma, rapá. Vamos trocar pro céu. Pera. É, na verdade, deixa eu ver, ó. Aê, ó. Ah, agora sim. Meu Deus, não pegou não, cacete. Toma! Pera, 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 vamos lá! Aí, ó! Toma, rapá! Que é céu! Perfeito! Toma, Gohan! Muito foda, velho! Nossa, cara, esse jogo tá incrível, na boa! Tá muito foda mesmo. É muita questão de costume, assim, cara. Você jogar mesmo, poder pegar as mecânicas e entender nos combos e como é que faz as coisas. Muito bem, meus amigos, vamos pra mais uma partidinha aqui. Agora troquei meu time mais uma vez. Vamos com Majin Buu, Android 18 e Kuririn contra Trunks, Vegeta e Goku do Fiespo, meu oponente agora, gente. Vamos ver aqui agora. Eu joguei um pouquinho com o Android 18 já, meus queridos, em uma dessas equipes personalizadas que eu tava fazendo. Ela é muito legal, cara. Muitos personagens aqui têm golpes muito únicos, particulares, e são muito bons, velho. Muito bons mesmo. Todos eles, assim. Eu acho que o que eu menos me adaptei foi o Piccolo, por incrível que pareça, assim. Tipo, do que eu menos curti, eu acho, assim, até agora, sabe? Mas vamos lá, gente. Deixa eu ver aqui, porque o Majin Buu é grandão pra cacete, vocês estão vendo, né? Ó, o cara é muito grande. Ó, então toma aí, ó. Majin Buu, sua cara! Ai. Nossa senhora! Hum?
Toma, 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 toma. Ui, que delícia, cara. Trocar aqui agora pra nossa querida Android 18, e vamos lá. Ai. Caralho, filha da mãe. Caralho, encaixou bem o combo, filho. Toma, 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 dá uma goreirinha junto e caralho, toma. Que delícia, cara. Que louco, velho. Nossa senhora, eu pulei no Kamehameha. Agora é o Kuririn, rapá. Agora é o Kuririn aqui, ó. Então toma. Kuririn, rapá. Venci no Goku, velho. Quem diria? Rapá. Kuririn contra Vegeta, hein? Toma. Ai, meu Deus. Ai, caralho. Toma, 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 toma. Ui! Toma, que instância, cara! Ui! Taioken na sua cara, filha da puta! Garoto! Toma! Qual é? Ó, ó, o 17 lá me ajudando, ó. Vem Majin Buu aqui agora. Majin Buuzão aqui, ó. Godão aqui, ó. Deus, Majin Buu, caralho. Meu Deus do céu. Toma. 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 Que Majin Buu, pai. Nossa, socorro, o cara até falar chega no chão ali, vocês viram, né? Cara, eu não tenho muita manha de usar os especiais ainda, velho. Eu tenho que experimentar um pouco mais esse negócio aqui. Complicado, gente. Complicado, mas tá bom, vencemos. Vencemos! E vamos para mais uma partidinha aqui, meus amigos, para encerrarmos este vídeo. Eu voltei com o nosso time original aí da primeira luta. Goku, Vegeta e Goran contra Android 18, Piccolo e Vegeta do KZ Fighter, meus queridos. Então vamos lá. Não pula não, cara. Vamos ver as introzinhas bonitinhas. Vamos ver juntos, sim. Eu dou conta sozinho. Antes da luta começar, eu vi o negócio do cara lá, o ping. Parece que o cara tava muito... Você vê como é que tá dando uns lags. Eu acho que a internet é do cara, velho. Porra. Olha lá, já tá dando a guarda um momento. Bosta, velho. Isso vai interromper muita batalha aqui. Tomara que não, né? Mas vamos lá. Toma, Kamehameha na sua cara. Toma! Toma, Kamehameha na sua cara! Agora vamos mudar pra Vegeta aqui, ó! Vamos mudar pra Vegeta aqui, ó! Ai, ai, meu Deus do céu, ele me pegou, gente! Oh. Toma! Ainda toma aqui antes de você cair, ó! Ah, porra! Que é essa? Nossa, tá dando uns lag, tá vendo? Uns delay, na verdade, no som até. É a internet do cara, velho. Não toma um Big Bang na sua cara aí. Não é Big Bang, não, mas tudo bem. Ai! Meu Deus, ele deu um teleportezinho. Caraca, velho. Nossa, cara. Pelo amor de Deus, ele tá muito ruim desse cara, mano. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai! Ah, não! Errei! Toma! Peguei todo mundo ali juntinho, juntinho! Ai, ai! Cara, tá muito lag, mano. Estamos com o Goran, meus amigos. Vamos lá. Toma, toma.
Toma, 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 toma. Toma. Aí Vegeta entra também no meio ali, podendo ajudar, mas não pegou, caralho. Ah, pegou. Toma, rapá! Vou trocar pro Goku de novo, hein? Ai! Ai, meu Deus! Eu fiquei esperando pra ver se trocava, não trocou não. Aí, ó! Ah, não! Passou direto! Aí, garotada, apesar de estar um lagzinho meio chato na partida por causa da internet do cara, mas tá bom, conseguimos, né, gente? É isso aí, meus amigos, então é isso, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o nosso primeiro vídeo aqui de Dragon Ball FighterZ. Terá muito mais, se Deus quiser, cara, desse jogo, porque tá muito gostoso de jogar, velho. Vocês não têm noção, tá muito, realmente, muito bom, gente. É isso aí, deixem o seu like aí embaixo se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal se você não for inscrito e compartilhem este vídeo no nosso canal nas suas redes sociais, meus queridos. Em breve eu volto com mais vídeos, um beijo. Gostou? Você dá uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e fui!